chegou uma grande oportunidade para você aqui no centro de São José dos Campos. É o Shopping Monte Mall. Qual a proposta de vocês, Hamilton? É um estilo street mall, onde que é um shopping de centro, porém que tem todas as comodidades, todas as infraestruturas que um shopping normal tem, com custo mais baixo, tornando-se mais lucrativo. Gente, são mais de 5 mil metros quadrados, estacionamento, praça de alimentação e 3 pisos para loja. É uma grande oportunidade, né? Sim, sim. Temos lojas de 9 a 30 metros quadrados, no piso térreo, e temos também vários espaços que podem chegar até 1.200 metros em 2 pisos superiores. Isso é Shopping Monte Mall.